Uma equipa um bocado estranha. Temos um Assassin Kane, mas depois o Veigar. Temos zero Waveclear. Ah, sei, temos uma equipa muito estranha. Flash por flash. Ele vai levar com. Não foi muito worth. O Veigar acertasse logo a wall no sítio? Yeah. É que é uma seca mesmo, meu. Eu quero tentar matá-lo fazer alguma coisa, mas. Acho que está a jogar aqui como se não tivesse jungle. E não tem. Olha, apareceu aqui o Kayn, ele estava morto. Ele sabe que o Kayn não vai aparecer. O pessoal tem alergia ao Zilean. O pessoal tem alergia ao Zilean. Imagina se o Kayn estivesse aqui, o free kill que era este gajo. Problema. Há bocado era um Volibear que não jogava um caralho. Já está. Já deu duas soladas. E pronto, é isto. Ele puxa. O meu jungler nunca vem. E é assim que se joga mid. Dá tempo até aparecer aqui o Volibear. Por acaso que com a vida que ele tem, eu com o Ignitezinho até o matava com jeito. Esse é mano. Isso, obrigado por flashar, estava a ver que não vinhas, foda-se. Top lane, já nem cheira. Volibear ir a pé, é tão nojento este build no Volibear. Na verdade é que não dá hipótese nenhuma. Não consegue tradar com ele. Já está a 6. Nem funciona a torre. O Veigar está morto. Queria ver se chegava a tempo. Diz-me que apanhas, please. É flash. Menos foi um por um. Eu vou perder mais um cana. Já tem botas ele, não? Foi da China em vez de acabar o Road of Ages, que estranho. É tão mau a nível 8 não conseguir limpar uma bomba aos minions de trás. Mesmo com Blasting Wand. O Nunu está a fazer os objetivos todos. Pá, pelo menos o Kayn, está a 3 kills, pode ser que safe. Nem precisava dar ult. Opa. A suportar bem o gajo. Isso é o que eu adorava no Zilean. Era que a nível 7, 8 já tivesse um damage decente nas bombas. É uma pena. Esta é a única habilidade do jogo que não escala linearmente. Ganho 70 de damage nível 4 para nível 5. Conseguimos sequer contestar isto. Vou liberar a TP. Parte-nos a todos. É de loucos puxar este Drake. Acertas? Ei, a merda. Ganda ulti do set. Tanto foi para a Zyra, não é o fim do mundo. Exagero, exagero, exagero. Tão desnecessário isto. Pegar, está a ficar. Ai ai ai. O tempo que eu ganhei ali com o ulti e depois encostado à parede deu para flashar para fora. Não sei se é chaste, tem arrow. Ai que cagão do caralho. Merda! Estou morto. Olha, matou-se.
Tem que se matar. Worth, completamente worth. Completamente worth ali. Ai, que pena. Ok, não foi mal. O Kane está mega fed, o Veigar está mega fed, são as nossas duas win conditions. Este cara está aí full tank, portanto, mesmo fico um gank behind. Tem sempre algum impacto no jogo. O Voli foi para outras armas, portanto, ele não se mexe nas fights comigo. Aqui é meio. E tá pior. E tá pior. O TF atrasou imenso. Sai daí, sai daí. E tem a double bomb ali. Tava com medo que depois o Pyke morresse a seguir. Ele apanhou a bomba. Pyke Vega, é giro. Mete a jaula, o gajo puxa, dá stun. Um combo giro. Oh shit. Será que o set mata? A trollar o TF. Mas é um comeback ridículo. Mais 1000 de gold. Ué. Nice, ah shit. Como também o Pyke ali. Eu vou não morrer da tua. Não, Pyke, não morras à toa. Ai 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 ai. Este foi fazer mais uma malandrice. Com muito pouco cooldown ainda eu. Mas pá, eles já deram um throw absolutamente incrível. Até agora. Será que eu posso dar a luz de bot sem o Veigar morrer mid? Vamos ver. TF tem ulti. Eu tenho o meu ulti, mas sem flash. No Nutabot. Pelo menos apanha isso. Pá, um shutdown para ficarmos com o Herald. Não sei. É worth. É, meu ulti foi worth. Nossa, este combo é incrível, meu. Este combo é incrível. Aí é um de vida, a sério. Nice, olha lá, o melhor jungler, estamos com o melhor jungler. Acho que eu tenho a brincar com o Volley Bear. Double Bomb into 1000 gold. Beleza, hein? Beleza. Este era ali que foi uma porcaria. Mas valia nem usar. Quer dizer, que se conseguimos levar a torre. Está lá a ver. Ok, ok, foi worth. Oh shit. Bem bom. Já não se mexe, já não se mexe.
Já não se mexe. É que vai morrer o Vega. Não tem cá ninguém, os cantinhos, não é? É sempre mil gold, sempre que ele mata com o outro. É, não morreu o Vega. Eu podia ajudá-lo, mas. Ele escapa. É demais, é demais, é demais, é demais, é demais. Please, reset. Oh shit. Ah! Não falhes, não falhes. GG, meu. GG.